Padre Paulo Dionê. Todo mundo quis saber o que houve com você quando disse que se havia machucado. Será que se lesionou? Dizem que se fraturou. Ele mesmo avisou que estava de repouso internado, mas já fez a cirurgia e saiu com alegria. Tá na fisioterapia, logo logo estará recuperado. Que susto, Padre Dionê! Viva o Padre Dionê! Que susto, Padre Dionê!